Eles ainda não são aqui nessa Kali Yuga, mas como cantar os santos nomes? Sinful activities and also many kinds of anarthas cannot chant holy name. Pois aquele que possui o coração repleto de atividades pecaminosas e também cheio de anarthas, então essa pessoa não pode cantar os santos nomes. O Shastra também explica. Tanmukhe hari nama tishtanti bharata. Adipurana Krishna himself told to Arjuna, who will chant holy names? No Bhagavad Gita, o próprio Krishna diz para Arjuna, como cantar os santos nomes? Aquele que realiza a adoração da Vigraha do Senhor Vishnu, Vasudeva Vigraha, é qualificado para cantar os santos nomes do Senhor. Sato janmai japumano vasudeva samarchit tanmukhe harinama tishtanti bharata. So for this regard, Shastra also explained in this way. I will chant holy names and free from all kinds of anarthas and papa karma. Por isso que o Shastra explica como cantar os santos nomes e se livrar de todos os tipos de anarthas. E Papa Karma. Tapo dano homam saddhayo. Srimad Bhagavatam Sukadeva Goswami Arjuna. Krishna himself told to Uddhava so many pious activities. No Srimad Bhagavatam, o próprio Krishna disse para Uddhava sobre os diversos tipos de atividades piedosas. The conversation between Krishna and Uddhava. Uddhava. Principalmente no 11º canto do Srimad Bhagavatam, por exemplo, dana, caridade, sacrifício de fogo, estudar os Vedas. Se você fizer essas atividades piedosas, então seu coração vai ficar purificado. E também você vai ser qualificado para cantar os santos nomes. Otherwise, taste will not come in chant holy names. Caso contrário, você não vai ter gosto para cantar os santos nomes. For this regard, Vaishnava poet Premananda Thakur. Por isso que esse poeta Premananda Thakur, poeta Vaishnava Premananda Thakur, explicou. Janatava Krishna Nam. O mind, why have you no taste to chant holy names? A mente, porque você não tem gosto para cantar os santos nomes. Understand? You can ask yourself. Have you chanted? Have you taste to chant holy names or not? Você pode se perguntar, eu tenho gosto para cantar os santos nomes ou não? Taste is very powerful. Many devotees they many times lost their japamala. É, o que falar de gosto, sendo que várias vezes os devotos eles perdem a sua própria japamala. Understand? That means they are offenders, aparadi. Isso significa que eles são ofensores, aparadis. Por isso que eles não têm gosto para cantar os santos nomes. Quantas vezes você já perdeu sua japamala? Diga honestamente quantas vezes. 4 vezes, né? Quantas? Em quantos anos isso? Em 5 anos ele perdeu 4 vezes a japamala dele. You can understand how much taste to chanting holy name. Aí a partir disso você consegue entender quanto gosto ele tem para cantar os santos nomes. So how will we attend in Krishna Prema? E como que você está achando que você vai alcançar Krishna Prema assim? Que prema que você vai alcançar? Try to understand. Tente entender isso. So Premananda Thakur is saying this. Remand ruchi nahi tava kano Krishna naam. You ask your mind. The mind, why have you no taste for chanting holy name? Premananda Thakur em seu poema disse: pergunte à sua mente, mente, por que você não tem gosto para cantar os santos nomes?
all our revealed scriptures, Veda, Purana, Upanishad, everything are glorified about Harinam. Todas as nossas escrituras, Vedas, Puranas e Upanishads glorificam sobre Harinam. Harinam is powerful. Harinam é muito poderoso. So why have you not taste to chanting holy names? Então por que você não tem gosto para cantar os santos nomes? Sabe jani purva janme raiche kato papo karme se lagi vidata tori bam. If you have no taste chanting holy names, that means you have an innumerable papa karma. Se você não tem gosto para cantar os santos nomes, isso significa que você tem papa karmas, atividades pecaminosas ilimitadas em seu coração. Por isso que você não tem gosto para cantar os santos nomes. Isso é muito importante. Se é algum assunto material, alguma conversa material, você está muito ávido para ouvir, né? Mas se começa um Krishna Katha, então automaticamente o sono virá. Se começa um Krishna Katha, um Krishna Nama, automaticamente o sono vai surgir. And if Mandan Katha will come, then automatically your eyes will become Rasgulla and open. Mas se for um katha mundano, você vai ficar muito ávido para ouvir esse katha mundano e seus olhos vão ficar tão grandes que nem uma araçagula. That means his heart completely contaminated with sinful activity, papa karma. Ou seja, seu coração está completamente contaminado de atividades pecaminosas, papa karma. So for this regard, Premananda Thakur is saying, अरे मौन रुचि नहीं कहना तब कृष्ण नाम तभी जनी पूर्व जन्मे रहे चको तो पाप कर्मे ये लगी विधाता तो रे बाम दिस इज द रीजन सो हाउ विल फ्री फ्रॉम ऑल काइंड्स ऑफ सिनफुल एक्टिविटी पाप कर्म फ्रॉम आवर हार्ट. Por isso que Premananda Thakura, ele cantou esse poema. E esse é o motivo da gente ter que remover essas atividades pecaminosas, papa-karmas, do coração. E os Vedas, Puranas e Upanishads explicam também que devemos fazer, né, esses tipos de punya-karma. Primeira coisa que você deve fazer é ir para locais de peregrinação. Entende o que é um local de peregrinação? Tirtha-jatra. And we take bath in there. Você deve se banhar lá. Tirtisnan. And associate with sadhu. Se associar com sadhu. So then all your sin papa will be destroyed. Esse que é o processo para todos os seus pecados papa serem destruídos do seu coração. The Mandan people, they are going to pilgrimage place, taking bath in there, staying in there, and they left there. Então as pessoas mundanas, elas vão para esses locais de peregrinação, se banham lá e deixam lá seus pecados, papa karma. Por isso que os tirtas, locais sagrados, ficam completamente contaminados. But those who are high class exalted sadhu used to go there. Mas quando um sadhu muito elevado vai para esse local de peregrinação, esse local de peregrinação se torna purificado novamente. Os devotos puros vão aos locais sagrados de peregrinação e purificam esse local. Mahadvichalananirnam. Nisya bhagavat nisya onan kalpati kachi. Mahat vyakti, that means Santa Mahatma, they used to go that place and purify their heart, purify their the place. Quando os sadhus, Santa Mahatmas vão para esses locais, eles purificam esse local. Bhagavata, tirthuta san prabhu, tirtha kurvanti tirthani, santasteno gadabhrita. Bhagavata gives evidence. Bhagavata, tada evidence.
Because mundane people, those who are committed sinful activities, they used to go there, the pilgrimage place, and that pilgrimage place completely contaminated. Srimad Bhagavatam dá essa evidência, porque as pessoas mundanas, quando vão aos locais de peregrinação, contaminam esses locais. Mas os sadhus, Santa Mahatmas, eles vão para esses locais e purificam eles. Como? Porque eles cantam santos nomes, se associam com os sadhus. Fazem bhajanissada. E o Senhor, eles residem, o Senhor reside em seus corações. Então, por isso que o local sagrado fica purificado. O Senhor mora, reside no coração do devoto puro. O Senhor mora no coração do devoto puro do Senhor. Because mundane people always asking to Lord, give me, give me, give me. Que as pessoas mundanas estão sempre pedindo coisas para o Senhor. Me dê, me dê, me dê. Give me wealth, money, wife, children. Give me, give me. Dhanam dehi, janam dehi, manorama, bharjang dehi. Dehi, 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 ma'am. Dehi, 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 me dê dinheiro, me dê riqueza, esposa, filhos. As pessoas mundanas não pedem isso? Sadhu, they ask to Lord. Oh, my Lord, give your service unto lotus feet. Mas as pessoas, mas os devotos puros do Senhor, eles pedem o que para o Senhor? Senhor, me dê serviço aos pés de lotus. Suddha Bhakti, they are not asking anything. Oh my Lord, give me service unto lotus feet. Próprio Chaitanya Mahaprabhu disse isso, que os Shanta Mahatmas, eles não pedem nada para o Senhor, apenas serviço aos pés de lótus dele. Kavita Sundari Bali Bona Chahi Deha Sukha Kori Are Janme Janme Dao Ohe Goura Hori Janme Janme Dao Ohe Goura Hori Ahi Tuki Chara Dhana Janar Kavita Sundari Bali Bona Chahi Deha Sukha Lani But you know, Thakur sang this song. Assim que Srila Bhaktivinoda Thakur. Srila Bhaktivinoda Thakur cantou essa canção. Gaurari, Sajanandana Gaurari, give me service unto your lotus feet. Oh, Sajanandana Gaurari, me dê serviços aos pés de lótus. I will not ask any wealth, money, wife and children. Eu não vou pedir nenhum dinheiro, riqueza, esposa ou filhos. Only I will serve your lotus feet. Without any condition, unconditional service. E eu vou fazer um serviço incondicional a seus pés de lótus, sem nenhuma razão, sem nenhuma condição. Lord, dhana dhana ar kavita sundari bali vana chai deha sukhala janme janme dao ohi gaura hari ahituki charane charana tumar. This is the song. Ore para o Senhor dessa forma. Então, os Shuddha Bhaktas, devotos puros do Senhor, eles pedem isso para o Senhor, nada mais. But if you practice bhakti, then automatically dharma, artha, kama, moksha automatically comes. Mas se você realmente praticar bhakti, então automaticamente dharma, artha, kama e moksha vão sair correndo atrás de você. Pois essa é a natureza de bhakti. If you practice pure, if you practice bhakti, then automatically three, four things automatically come. Se você pratica bhakti, automaticamente quatro coisas vão surgir. Four things, what is that? Quais são essas quatro coisas? Dharma means religion. Quatro coisas. Artha means economical development. Dharma significa religião. Artha significa desenvolvimento econômico. Or kama, many kinds of facilities you will get. Kama significa diversos tipos de facilidades vão surgir também. Or fourth, liberation, mukti. E o quarto é a liberação, mukti.
Bhakti Sthaita Rajita Bhagwanjiri Sat Murti Sang Muktanjali Sivati Asman Dharma Artha Kama Moksha Samaya Pratiksha. He will practice Uddha Bhakti. He dharma artha kama and moksha automatically you are chasing behind you. Se você pratica bhakti, então automaticamente dharma, artha, kama e moksha vão sair correndo atrás de você. Essa é a natureza. Srivast Thakur. Certa vez, Srivast Thakur estava sentado no seu kutir. E Chaitanya Mahaprabhu disse, Srivast, você é um chefe de família. And you have wife, children. Você tem uma esposa, tem filhos. So you have to perform any work, job. So, então você tem que fazer, né, tem que ter um trabalho, né? Karma. How you meant if you not do perform karma? Porque como você vai manter sua família se você não realizar karma, não tiver um trabalho? Só vai ficar cantando santos nomes? Mahaprabhu told Srivast, you have to perform any karma, job. Mahaprabhu disse, Srivast, você tem que arrumar um trabalho, um emprego, fazer um karma. Porque sem fazer karma, como você vai manter a sua vida? Como você vai manter a sua família? Não é verdade? Então todos aqui também fazem karma, né? Todos estão procurando emprego. He's working now. Ele está trabalhando agora. Então, ele, por exemplo, está trabalhando agora. Then Srivast Thakur just make that clap 3 times. 1, 2, 3. Então, Srivast Thakur, ele bateu palmas 3 vezes. What is the meaning? Why do you make the clap? 1, 2, 3. Então Mahaprabhu perguntou, por que, qual o significado disso? Por que você bateu palma 3 vezes? 1, 2, 3. Then Srivast Thakur told Prabhu, if Lord will not give me food, maybe one day I will be upavas, what is called? Fasting. Next day also I will be fasting. Hard day, I'll be fasting. Então ele disse, Mahaprabhu, se o Senhor ele não me der alimento no primeiro dia, em um dia, eu vou jejuar. No segundo dia eu também vou jejuar. E no terceiro dia também eu vou jejuar. Mas no quarto dia eu vou pular na água do rio e abandonar meu corpo. Então Mahaprabhu ficou completamente absorto no humor de Narayana, Vishnu, Krishna. Then Mahaprabhu recited this verse. E Mahaprabhu recitou esse verso. Srivast, this shloka is in Srimad Bhagavad Gita. Srivast, esse shloka ele está no chamado Bhagavad Gita. Ananasyantantamang jajana parjupasate te sangnittavi juktanam yogakshimam bahamam. Mahaprabhu Srivast, maybe Narayan's consort, Lakshmi Devi. She will go house to house to begging some alms. But those of my pure devotee, one pointed with me, he will not begging with anyone. Mahaprabhu disse, Srivast, pode ser que Lakshmi, esposo de Narayana, peça esmolas de casa em casa, mas quem é meu devoto, ele nunca vai passar por nenhuma necessidade. Você tem fé nisso ou não? Não. Não. Por isso que vocês trabalham muito demais. Que não podem experimentar, é que têm que trabalhar. Mahaprabhu himself told this thing. My consort Lakshmi Devi, who is called the presiding deities of wealth. Mahaprabhu disse, minha esposa Lakshmi Devi, aquela que é a deidade que preside a riqueza, pode ser que ela vá de casa em casa pedindo alguma
esmola, mas meus devotos eles não precisam fazer isso. Então veja isso. Se você cantar os santos nomes com uma fé muito firme, então tudo irá vir para você. Mas é necessário ter essa fé inquebrantável. Esse tipo de fé deve surgir. E aí o próprio Senhor ele vai carregar tudo na sua própria cabeça e vai trazer para você, te dar. That is the example of Arjuna Mishra. So that the drama. E um exemplo disso é Arjuna Mishra, né, que teve o teatro ontem. There are many evidences in our Shastra. Mrigari Katha also there. Há várias evidências no Shastra também, o Mrigari Katha. Mrigari, you understand this? Entende quem é Mrigari? The hunter who killed the animals, hunting the animals. Entende? Conhece a história de Mrigari, aquele caçador que matava os animais? Then he gave up all his activities, hunting animals and chanting holy names and worship Tulasi. Mas se encontrar com Naradarisha, ele abandonou todos esses tipos de atividade, matar os animais e começou a cantar os santos nomes e adorar Tulasi. Then lot of wealth, money and income. E aí muita riqueza, muito dinheiro surgiu para ele. Leu Chaitanya Charitamrita, o próprio Chaitanya Mahaprabhu, ele disse essa história de Mrigari Katha. E o Srimad Bhagavad Gita também evidencia isso com esse verso. Mas o tudo que é necessário é a fé. E essa fé é chamada de fé inquebrantável. Ou Atyantik Shraddha. Se você for Atyantik e tiver essa Atyantik Shraddha, então o Senhor Krishna vai arranjar tudo para você. Mas é muito difícil alguém ter esse tipo de fé. Por isso que vocês fazem muitos tipos de karma, né? Trabalham muito, fazem várias atividades. But those are pure devotees, they are thinking, why I will give to distress to Lord. Mas aquele que é um devoto puro pensa, por que que eu vou perturbar o Senhor, né? Por que eu vou dar esta classe de problemas ao Senhor? Why I serve Krishna or Krishna serve me? É eu que estou servindo Krishna ou Krishna que está me servindo? Sirva a mim. You understand? Entende? Por isso que até os Vrajavasis também fazem seus deveres, né? Seu karma. Ordenham as vacas. Por quê? Para Krishna Seva. Então por isso que isso não é chamado de karma, e sim bhakti. Entendeu? Os devotos puros pensam, por que que eu vou perturbar, dar problemas a Krishna? Não é verdade? Então há dois tipos de concepções no nosso Shastra. Por que que Krishna vai carregar tudo para mim? Eu que vou servir Krishna. Assim como Raghunath Das Goswami que fez seu bhajana sadhana nas margens do Radha Kunda. Sem nenhuma sombra. Dia e noite ele estava cantando santos nomes e se lembrando de Srimati Radhika. E meio dia Srimati Radhika veio. On the head of Raghunath Das Goswami with her bell. E ela mesmo cobriu a cabeça de Raghunath Das Goswami e fez uma sombra com seu véu. Sanatana Goswami percebeu isso que havia acontecido. Then Sanatana Goswami passed. Next day asked Raghunath Das. E no dia seguinte, Srila Sanatana Goswami perguntou a Raghunath Das.
Raghunath, you have come in Braj. Raghunath, você veio para Braj. Para fazer sadhana e bhajan, né? What is your purpose? Mas qual que é o seu propósito, seu motivo, seu propósito? Raghunath Das Goswami disse, servir Srimati Radhika. You want to serve Srimati Radhika or you will take service from Srimati Radhika. Mas é você que quer servir Srimati Radhika mesmo ou você quer ser servido por ela? Ah, tu queres servir Srimati Radhika ou queres que ela te sirva? Then Raghunath Das Goswami told, no, I have to serve Lord Shri Srimati Radhika. Raghunath Das Goswami disse, não, eu que quero servir os pés de Lord Srimati Radhika. Eu tenho que servir a Srimati Radhika. Then Sanatana Goswami Pada told, do you know, yesterday, I saw Srimati Radhika. Então, Sanatana Goswami Pada ele disse, sabia? Ontem eu vi a própria Srimati Radhika te servindo. Sitting on the bank of Radhakunda without any shelter. Porque você está sentado nas margens do Radhakunda ao léu, você não tem nenhuma sombra na sua cabeça. E aí você pega os raios do sol, né, na sua cabeça. Por isso que Srimati Radhika veio e te serviu, te cobriu. Então Sanatana Goswami Pada disse, não faça isso. Then Sanatana Goswami Pada, he also made one small, what do you call, cottage. Então por isso que Sanatana Goswami Pada construiu um pequeno kutir para Raghunath Das Goswami. Então Raghunath Das Goswami ele cantou os santos nomes e ofereceu seu puspanjali a Srimati Radhika. That is called Vilap Kusumanjali. E isso é chamado de Vilap Kusumanjali Granta. Os Asuddha Bhakta, they are thinking, I will not make any troubles to Krishna. Então aquele que é um Shuddha Bhakta pensa, nunca vou dar nenhum problema para Krishna, não. Dessa forma que deve ser feito o Bhajan Sadhana. So now coming in this way, if you practice automatically dharma, artha, kama, moksha, three things, cessing behind you. Continuando, se você praticar, então automaticamente dharma, artha, kama e moksha, essas quatro coisas vão sair correndo atrás de você. Mas você deve cantar os santos nomes com uma fé firme. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. This is the process. Esse é o processo. Esse é o processo. If you take anything from others, you have to pay with interest. Porque se você pegar qualquer coisa de alguém, você vai ter que pagar de volta, né? Porque nada é de graça. Você não vai conseguir nada de graça. Entendeu? If you take any grains from someone, next birth you have to pay. Nem que você pegue um grão de alguém, na próxima vida você vai ter que pagar e ainda com juros. Entende? You are thinking, oh, here is then. Okay, no need to work. And I go to the temple. Porque você pensa, ah, não precisa trabalhar, vou pro templo, morar no templo, vou comer. Não. Né, vou comer lá, mas não. Você precisa pagar. You cannot get anything free. Que nesse mundo material você não vai conseguir nada de graça. Buy one, get one, or free one. Buy one, get two. Buy one, get two, free one. Porque as pessoas mundanas, materialistas, escrevem nas propagandas: compre um, ganhe dois, leve um de graça. Então, na verdade,
Você pode até falar, ah, então me dá o de graça só, já que é de graça, né? Mas não, você tem que pagar um primeiro antes de pegar o de graça. Porque na verdade é o preço de dois. Mas elas falam, compre dois, leve um de graça. Né? Compre um, leve dois, porque um é de graça. Ou seja, ninguém vai te dar nada de graça, na verdade. Na verdade? So today is very super auspicious day. That is called Makar Sankranti. Então hoje é um dia super excelente, auspicioso, porque é o Makar Sankranti. If you get any donation, if you not serve to Guru Vaishnava and Krishna, then you have to suffer there. Se você receber qualquer doação e não usar para serviço de Guru Krishna, você vai ter que sofrer. If anybody give any donation inside is pap inside. Quando uma pessoa dá uma doação para alguém, dentro dessa doação está o papa karma da pessoa. Os pecados da pessoa estão dentro da doação. E você mesmo não pode purificar esse pecado que está dentro da doação que você recebeu. E como purificar esse pecado? Servindo Guru Krishna com essa doação. Jat kurusi, jat jyoshi, jadasi, jat. Jat tapasi, kuntya, tat kurusa, mad arpana. Mad arpana, you have to offer to me. Mad arpana, o próprio Krishna diz no Bhagavad Gita, você deve me dar isso. Otherwise you have to suffer that karma. Caso contrário, você vai ter que sofrer o karma dessa pessoa também. Entendeu? Exemplo, Param Guru Maharaj, Bhakti Vrgana Kesa Goswami Maharaj, and his god brother Narsingh Maharaj. Por exemplo, Shrila Gurudeshwara Nand Goswami Maharaj. Shrila Param Guru Maharaj, Shrila Bhakti Vrgana Kesa Goswami Maharaj, seu irmão espiritual, Shrila Narasimha Maharaj e também Srila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj, Srila Gurudeva. Once, Srila Gurudeva Narayana Goswami Maharaj and Narasimha Maharaj. Certa vez, Srila Bhaktikushala Narasimha Maharaj, Srila Narayana Goswami Maharaj, eles foram coletar algum dinheiro, né? Pegar doações em um local. Narasimha Maharaj foram na grupo. Bhaktikushala. Eles foram a coletar dinheiro a uma vila. So Gurudev and Bhakti Kusala Narasimha Maharaj, they collect some money. Bhakti Kusala Narasimha Maharaj, ele tinha coletado dinheiro. And that money, then when they return back the temple, then Bhakti Kusala Narasimha Maharaj, he offered some money to in the hand of Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj. E ao voltar para o templo, Srila Bhakti Kusala Narasimha Maharaj, ele deu um pouco desse dinheiro na mão de Srila Bhakti Pragyana Kesava Goswami Maharaj. Then after a few minutes, Srila Bhakti Pragyana Kesava Goswami Maharaj, he called to Narayana Goswami Maharaj. Depois de alguns minutos, Srila Bhakti Pragyana Kesava Goswami Maharaj chamou Srila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj. Then Bhakti Pragyana Kesava Goswami Maharaj, he asked to Narayana Goswami Maharaj, today how much you collected? E perguntou a Srila Narayana Goswami Maharaj, quanto vocês coletaram hoje? Quanto? Dia de hoje, quanto coletaste? Then Narayana Goswami Maharaj told, today we collected 25 rupees that time. Então Srila Narayana Goswami Maharaj respondeu, hoje a gente coletou 25 rupees daquela época, né? Then Bhakti Bhagavan Krishna Goswami Maharaj told, ok. Então Srila Bhakti pregando que chegou Goswami Maharaj disse, tudo bem. He called Bhakti Kusala Narasimha Maharaj, his god brother. Então ele chamou seu irmão espiritual, Srila Bhakti Kusala Narasimha Maharaj, seu irmão espiritual, e perguntou: Narasimha Maharaj, how much you collected today? Narasimha Maharaj, quanto você coletou hoje? Then he told, today I collected 25 rupees. Então ele disse, hoje eu coletei 25 rupees. Then he asked, so why did you give me 15 rupees, where is that 10 rupees? Então ele perguntou, então por que você me deu 15 rupees? Cadê as outras 10 rupees? Then Bhakti Kusala Narasimha Maharaj told, actually 10 rupees I
my pocket or my next day and travel. Então, Srila Bhakti Kulshana Maharaj disse, ah, eu deixei no meu bolso para a próxima viagem de amanhã para coletar. Then Bhakti Pragyan Kesa Goswami Maharaj disse, no, you give back to me. Então, Srila Bhakti Pragyan Kesa Goswami Maharaj disse, não, me dê isso também. Bhakti Kusala Narasimha Maharaj, Bhakti Pragyan Kesa Goswami, both are good brother, no? Ambos são irmãos espirituais, né? Srila Bhakti Pragyan Kesa Goswami Maharaj, Srila Bhakti Kusala Narasimha Maharaj. Both are the disciples of Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada. Porque ambos são discípulos de Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada. He told, no, give this money. Right? Give me more. How many? 10 rupees. Então ele disse, não, me dê essas outras 10 rupees. Então Narasimha Maharaj disse, ah, então toma aí. Bhakti Pragyan Kesa Goswami took that the money. Então, Srila Bhakti Pragyan Kesa Goswami Maharaj pegou aquele dinheiro. E fez assim com essas, né, com as duas mãos dele. Acariciou o dinheiro com as duas mãos e deixou no seu bolso. E depois de alguns minutos, ele chamou novamente Narasimha Maharaj. Maharaj, come here. Maharaj, vem aqui. Take this 10 rupees. Pega aqui essas 10 rupias. Se você ia me devolver, então por que você pegou de mim as 10 rupias? Se você ia devolver já, então por que você pegou? Então Bhakti Pragyan Kesa Goswami Maharaj disse. Sabia? Sim, Papa. Dentro desse dinheiro está cheio de pecado, Papa. Que você não conseguiria nem aguentar de tanto pecado. Você não ia aguentar. E agora ele está purificado. Por isso que eu estou te devolvendo. Leia essa história que está na biografia de Paramguru Maharaj, Srila Bhakti Pragyan Kesa Goswami Maharaj. Vocês têm esse livro? Tem esse livro, biografia de Srila Bhakti Pragyan Kesa Goswami Maharaj, em espanhol? Sim, então vocês podem ler. Entende? And whatever you will get, you have to offer Guru and Krishna, then you will purify. Otherwise you have to suffer that. Isso significa que tudo que você recebe, você deve oferecer a Guru e Krishna. Caso contrário, você vai sofrer muito. In our Kesavji, just I remember today, in India, especially in Mathura, Vrindavan, Brijavasis, they are giving so many kinds of donation. Então, estou me lembrando aqui, né, como que no dia de hoje, os Brajabassis, né, todos lá na Índia, eles dão diferentes tipos de doações a todos hoje. Especialmente, eles dão doação de khichdi, que é arroz misturado com dal. Né, porque Sankranti é isso. Se você for para Mathura, Vrindavan, todos os Brajabassis, eles dão khichdi. Mesmo quando a gente não vai, eles mesmos vão num templo e dão essa doação de khichdi para a gente. Você já foi numa Makara Sankranti da Índia? Nunca foram lá? All of Brahmacharis, they also used to go. Because today what we are getting, all the khichdi, and whole year we also maintain our temple. Todos os brahmacharis do templo, eles vão coletar doação nesse dia, porque todos os grãos que eles recebem dá para o ano todo lá no templo. Só o pujari fica no dentro do templo, e exceto o pujari, todo mundo tem que ir pegar a doação, porque a doação abastece o ano todo o templo, a doação que recebe hoje. And today is very cold also.
Todos os brejubassas, eu mesmo quando era brahmachari ia lá nessa época pegar doações e era muito frio, é muito frio lá essa época. Das 10 da manhã até as 4, 5 da tarde, pegando muita doação. Muitos sadhus vão também pegar doações. Porque eles dão doações a todos nesse dia. Estou me lembrando aqui que quando eu cheguei na Keshava de Gaudiamata, em 81, 82, 83, não haviam muitos brahmacharis, eram apenas alguns brahmacharis. So, this is today, that is called Sankranti today. E era o dia de hoje, Makara Sankranti. Everybody had to go and collect the khichdi from the house of the Brijavasi. E então, Srila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj diz, todos devem ir coletar, pegar khichdi na casa dos brahmacharis. Então, quem que ia cuidar da Thakuraji, da deidade, já que todo mundo tinha que sair? Quem que ia cozinhar para a deidade? That time, in our temple, Kashyapji Gaudiyama temple, commander, what is his name? Kunja Bihari Prabhu, é? Naquela época, o comandante do templo era Kunja Bihari Prabhu. Kunja Bihari, he will worship Thakuraji. Então disseram, Kunja Bihari Prabhu vai adorar as deidades. E Gurudeva Shivanarayana Goswami Maharaj disse, eu vou cozinhar. E todos vocês devem sair e coletar as doações. Das 10 da manhã até as 5 da tarde. E Gurudeva cozinhou, ficou lá cozinhando, servindo a deidade. Hoje deve ser cozinhado que coisas? Entende? Khichdi. Então hoje é um dia super excelente e auspicioso. Every temple you'll go in Vrindavan or Mathura. Every temple. Today, of our Thakurji, Khichdi and Papad. Então, hoje a deidade ela deve comer Khichdi. Então, Khichdi, essa é outra coisa que eu não. Papa. Eu não entendi essa outra coisa. Então, hoje vai ser a melhor prachada para a deidade. Que prachada? Khichdi prachada. Entende? Bolavindavan Vihari Lal Ki. Entende? Dinavando prepara a Khichdi. Dinavando always prepares Khichdi. He is coming. Maybe 3 days he completely was not eating. Papadão? Não sei como é o nome dessa outra preparação. Papadão? Papadão? Quem souber, pode escrever nos comentários, por favor. Oh, you got lost. Himself. Then we appear. Então você chegou agora no Makara Sankranti, né? Só agora que você chegou. Antes você estava perdido, né? E também seu nome é Tirtapada, né? Ou seja, você tem todos os tirtas manifestados em seus pés. Então o nome, não, aquela pessoa que é chamada Tirtapada tem todos os tirtas em seus pés. Quem que pode ser chamado de Tirtapada? Krishna? Entende? Então, um dos nomes de Krishna é Tirtapada. Nos pés dele tem todos os tirtas, mas ele não é Tirtapada, não. Ele é Tirtapada Das. Govinda bala hari gopal bolo, Govinda bala hari gopal bolo, Radha Ramana giridhari, giridhari sam banohari, Mero Radha Ramana giridhari.
Papadal, é, papadal. Papadal é essa preparação que parece com uri. É. Então é Khichdi e Papadal. Então esse Harikata, ele foi agora ao vivo no México. Dia 15 de janeiro de 2024. Harikata da manhã no México. E o começo ele estava muito... O começo ele estava com a conexão da internet muito ruim, então basicamente não deu pra entender nada no começo porque estava tudo cortando, mas depois a internet ficou boa e aí deu pra fazer. Então, Guru Premanande, Ari Ari, Bojo, Shilo Gurudev, Kid.